As marginais da BR-101 no município de Itapema são muito movimentadas e os veículos, em sua maioria, utilizam a via em alta velocidade. Para a vereadora Zuma, o risco de acidentes nas marginais é constante, principalmente quando a BR tem o trânsito lento e os motoristas utilizam a marginal para cortar caminho. Para resolver essa questão, ela enviou um ofício à Autopista Litoral Sul pedindo um estudo para implantação de um redutor de velocidade ou uma faixa elevada de pedestres na Marginal Leste, no bairro Centro, próximo à Rua 112. Na mesma sessão, ela também fez outro pedido para o bairro. Outro pedido da vereadora é a limpeza e roçagem das margens do rio, aqui da Rua 102C do Bairro Centro. Ela foi procurada pelos moradores aqui da rua que reclamaram que animais peçonhentos estão entrando nas casas e também. A preocupação com o lixo que pode ser carregado pelo rio, causando problemas ainda maiores para o município. Assim, ela pede a limpeza de toda a margem para que os moradores fiquem mais tranquilos em relação aos animais e também com a questão dos lixos na beira do rio, que podem ser levados pela água da chuva, causando alagamentos em alguns pontos da cidade.